os discípulos falavam de Cristo no caminho de Emaús, sobre tudo que haviam visto. Quando então chegou Jesus, mas não reconheceram o Mestre, só mais tarde vieram saber. O Senhor precisou ir adiante, então os discípulos usaram a fé e pediram que o Senhor ficasse, não se ausentasse, clamaram assim: fica, Senhor, conosco, o dia já declina. Fica, Senhor, conosco, é tarde, a noite se aproxima. Fica, Senhor, conosco, o dia já declina. Fica, Senhor, conosco, é tarde, a noite se aproxima. Jesus vivo outra vez. Quando a pedra foi removida, ressurgiu o grande rei. A vitória que vence o mundo é a história da cruz do Senhor. Os sinais que cravaram seu corpo, ferindo seu rosto, o Pai contemplou. Seus discípulos deixaram o exemplo de como se deve amar ao Senhor. Fica, Senhor, conosco, o dia já declina. Fica, Senhor, conosco, é tarde, a noite se aproxima. Fica, Senhor, conosco, o dia já. Quando Jesus entrou em meu coração, dele recebi uma missão. Estou sempre alerta para nunca fracassar, pois tenho que cumprir minha missão. Tenho que cumprir minha missão. Nesta longa estrada, a deserto abrasador, mas tenho que cumprir minha missão. Tenho que cumprir minha missão. Sim, eu tenho que cumprir minha missão.
quando enfim a jornada terminar e Jesus me estender as mãos, já do outro lado unirei a minha voz, pois sei que cumpri minha missão. Sei que cumpri. Celeiros não tem, no entanto.
necessidade não sente. Tem perfume, cresce forte, se veste garbosamente. Se de uma flor silvestre Deus cuidar com perfeição, tanto mais cuidar a Ele dê-me de ti, meu irmão. Olhai para as aves dos céus, nem semeiam nem cegam, celeiros não têm. No entanto, Deus as alimenta e cobre de plumas tão lindas também. Irmãos, confiemos em Deus, nada vai nos faltar. Amém. Irmãos, confiemos em Deus, nada vai nos faltar. Amém. Irmãos, confiemos em Deus, nada vai nos faltar. Se a enfermidade traz perigo, é Deus provando.
sua fé. Se a fome está atormentando e está faltando tudo em seu lar, não desanime com as lutas, porque Deus tem muitas bênçãos para dar. É Deus provando a sua fé. É Deus provando a sua fé. Abrace a cruz com os espinhos, porque seu pedido Deus vai atender. O crente não chora sozinho, quando não tem jeito Deus vem resolver. E escolhida para os salvos habitar. Sião, cidade desejada, está bem adornada para a noiva contemplar. Ó Sião, ó Sião, o meu anseio é de ver. Ó Sião, ó Sião, o meu anseio é de ver-te, ó Sião. Igreja, minha amada, desperta a jornada, o noivo vai chegar. De branco estaremos
unidos com Jesus para comemorar. Lá na santa cidade, em glória cantaremos, tudo em perfeito amor. As dores já passaram, as lutas já findaram, em Sião vou habitar. Quer também curar. Curou um pobre cego no caminho de Jericó. Salvou a samaritana lá no poço de Jacó. Deixe-lhe entrar, deixa Jesus operar. Do mesmo modo ele também vai curar. Deixe-lhe entrar, deixa Jesus operar. Do mesmo modo ele também vai curar. Jesus fez maravilha quando entrou no alto mar. Uma grande tempestade também ele fez parar. Fez a viúva de Naim se alegrar. Seu filho estava morto e mandou-se levantar. Deixe-lhe entrar, deixa Jesus operar. Do mesmo modo ele também vai curar. Deixe-lhe entrar, deixa Jesus operar. Do mesmo modo, ele também vai curar.
Lá nas oliveiras, multidão aconselhou. 5 pães e 2 peixinhos, 5.000 alimentos. No terceiro dia dos mortos ressuscitou, mostrando sua glória, seu poder se confirmou. Deixe ele entrar, deixa Jesus operar. Do mesmo modo ele também vai curar. Deixe ele entrar, deixa Jesus operar. Do mesmo modo ele também vai curar. Do mesmo modo ele também vai curar. Do mesmo modo ele também vai curar. Do mesmo modo ele também. Senhor meu Deus, porque o teu povo aqui é tão provado? Parece até que o sofrimento já não tem mais fim. Senhor meu Deus, por teu amor nós somos desprezados, mas ao teu lado caminhamos mesmo assim. Pelo deserto vamos seguindo a Canaã, e estamos certos que ao raiar do amanhã esses lamentos e tristezas passarão, quando chegarmos na celeste almansão. Com Moisés diante do mar vermelho não temeu, também queremos suplantar os mares que é um desafio. Venceu ao Filisteu, teu povo agora quer vitória conseguir. Pelo deserto vamos seguindo a Canaã, e estamos certos que ao raiar do amanhã celeste almansão, quando chegarmos na celeste almansão.